Outro nome internacional que se apresenta aqui na Expo Music é o Norba Zamboni. Tem um trabalho todo especial que ele vai falar a respeito disso no Clube Musitec. Bom, eu faço com o Blues on the Rocks, sou eu, Manny Monteiro, que é um baterista que tocava fora com o Jaco Pastorius, né? Eu toquei fora também com o Rory Gallagher, né, em Paris, isso em 86, né? Estou agora com um trabalho novo também que se chama Sujo, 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 né? Que a gente usa alguns amplificadores full stack, né? Que são esses amplificadores com um monte de caixa, né? E eu sou endorse da Washburn, né? Eles me dão toda a assistência, eu preciso das guitarras todas, né? São maceteadas por eles, do meu gosto, né? Então é isso, né? Estou com esse trabalho, esses dois trabalhos, né? O que você busca quando você compra uma guitarra e um amplificador? Quais são os tipos de escolha do tipo de instrumento que você compra? Olha, amplificador é uma coisa assim, que é uma coisa que meio que pessoal, né? Porque a guitarra não tem caixa, nada, você vai ter que escolher picape, né? Essas coisas todas. E amplificador, geralmente, eu gosto dos British Stacks, que são os amplificadores ingleses, né? Tipo Marshall, Orange, Hi-Watt, né? Nessa linha de amplificadores, cabeçote, caixa, né? Uso isso. E americano, eu uso o Randall, né? O Randall, que é um amplificador que o Paul Stanley usa. Eu uso esse Randall há mais ou menos uns 15 anos. E inclusive é um amplificador que eu usei para gravar o CD do Blues on the Rocks, que é um CD gravado só com amplificador, sem efeito, sem nada. Quer dizer, só um clean de guitarra, e botei um amplificador dentro de um banheiro, abri o gás do amplificador, entendeu? E é só isso, mais nada. Mas gravei em 15 horas o disco. Inclusive, vou dar um CD pra você do Blues on the Rocks agora. Vamos divulgar com muita alegria, com muito prazer. Essa matéria vai estar com o CD embaixo tocando. Legal, legal, obrigado. Então, então é isso, né? Eu tenho feito muito, uso muito slide, né? Essa coisa do bottleneck, né? Por ter tocado com o Rory Gallagher, né? Aprendi alguma coisinha com ele, né? E tenho tentado divulgar isso. Você vai perceber no disco que realmente há uma, assim, uma propensão a fazer esse trabalho com slide, né? E não tanta velocidade como eu fiz agora, né? Que a gente tá aqui no meio do barulho, não dá pra... Slide em geral é no colo, numa bolsa, na guitarra mesmo. Não, slide, eu sei, mas... Eu uso também lap steel. Eu uso lap steel, duas afinações, inclusive, né? Inclusive lap steel brasileira, inclusive, que são ótimas, inclusive, né? Lap steel de Elvecchio, muito, tipo como o Luiz Carlini usa também, né? Então é isso, né? Lap steel, slide e essa praia que eu acabei de fazer pra vocês aqui, que é um blues rock, né? Que é uma coisa meio nervosa, né? Norba Zamboni com vocês aqui no Clube Musitec. Legal, obrigado. Thank you.
Música.